para te dar apoio emocional. A gente encara essa barra juntos, um passinho de cada vez. Mesmo? Mesmo, mesmo. Ok, assim eu me sinto melhor. Continua andando e não olha para baixo. Não olha para baixo, não olha para baixo. Continua andando e não olha para baixo. Não olha. Continua andando e não olha para baixo. Eu tô olhando para baixo. Gente, eu caí fora, por favor. Mas já está no meio do caminho. É, mas eu sei que a outra metade é segura. Então tá, não tem tempo pra isso. Volta você. Shrek, espera. Então vamos dançar, ok? Não faz isso. Oh, desculpa. Fazer o quê? Oh, isto? É isto? Ok. Não, Shrek. Não, para. Você falou pra fazer, eu tô fazendo. Eu vou morrer, Shrek. Eu vou morrer. Já deu, burro. Já deu. Maneiro! E onde é que está essa chatice que cospe fogo, afinal? Lá dentro, esperando que a gente a salve. Eu tava falando do dragão, Shrek.